I am. This is the fireman. This is the fire. Put it over. Ó, o fogo tá pampa. O quê? Fazendo pose. Sai, sai o som? Puta, então é engraçado, hein? This is the Isa and the Fogger. Fogger and Ogle. This is the Isa, Fogger and Ogle. This is the Iga, Fogger and Biba. This is the motherfucker asshole. Fogger, Isa, Biba and Ogle. Para, isso é muito... Deixa eu filmar as minhas lindas unhas vermelhas. Não dá. Nossa, ó, ó que grande, ó. Não pode. Nossa, tá queimando, Hugo. Tá queimando minhas pernas, velho. Não pode jogar esse tronco aqui. Nossa. Ó, Hugo, como tá ficando bonito. Nossa, muito louco. Ó, ó, Charles on fire. Charles, você tá pegando fogo. Charles, tá. Charles, you're on fire, man. Tira uma pedra no fogo. O legal é jogar o alumínio. Tá, tem que ficar um pouquinho mais longe, ó. Dá umas levantadinhas, tá? Uma movimentada, pã. Mas olha, Bibi, olha como tá ficando bonita a fogueira, ó. É. Ó, olha. Ó, gente. Não, assim. Bora, bota. Ah, dá pra filmar uma hora. Então tá, vou fechar na fogueira pra gente filmar quando a coisa estiver mais interessante. Nós. Nice.